the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. Destroyed.
Olha só quem voltou! Salve! Olha só quem voltou! Uma boa tarde pra vocês! Estamos de volta! Vamos ver como é que tá o... Deixa eu ver... Alô, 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 alô! Ah, meu mic tá certo! Às vezes ele muda a sensibilidade... Ah, não! De eu desligar e ligar o PC, às vezes ele não... Ele muda a sensibilidade, ele fica maior. Hoje eu fui ver, eu tava, tipo, bem mais alto. Do nada. Mas tá tudo certo. Uma boa tarde então, gente. Primeiramente, antes de tudo, quero pedir desculpas pra vocês. Por sorte, foi bem na hora que o Nexus tava explodindo. Mas a minha internet caiu no fim do jogo da série passada. Mas vocês não perderam nenhum lance. A Avalanche venceu por 2-0. E bem na hora que o jogo tinha travado, porque tinha acabado, a minha internet acabou caindo, então não saiu. Eu concretizando que a Avalanche estava nas quartas de final dos playoffs, da Nacional da Web. Eu até falei, mas... Naquela altura do campeonato, o Benete já tinha caído. Peço perdão de coração aí por essa queda. Infelizmente, minha provedora de internet deu uma certa trolladinha. Mas tá tudo certo. Já retornou. Tipo, só deu uma quedinha rápida. Por sorte, já voltou. Já ficou tudo certinho de novo, certo? E certíssimo. Tamo online mais uma vez. Olha o Grabski aí, velho. Obrigado. Grabski. E aí, bebê. Quase, hein? Licinho quase. De cego não tinha nada, mano. Ele se encaixou ali no segundo. O terceiro game foi osso, mas o segundo game foi close, velho. É. Terceiro game desandou tudo. E terceiro? Esse é o terceiro, louco. O primeiro foi close e o segundo foi... Ah, é verdade! Não, foi 2-0, terceiro. Pô. Não, eu tô viajando na maionese. O primeiro jogo foi close, velho. Segundo jogo foi então osso. Então é isso, rapaziada. Voltamos mais uma vez, dessa vez em definitivo, pra trazer pra vocês mais uma... oitavas de final aí da etapa nacional da web, beleza? Falar pra vocês os resultados até o momento, porque enquanto a gente transmitiu a Avalanche vencendo de 2-0 direito em, teve o duelo das Unesps, né? Botucatu contra Bauru, e a Unesp Bauru, Texugods, venceu por 2-0. Então tá nas quartas de final. A Unesp Bauru vai jogar contra a TCTC Krakens, que venceu por 2-0 a Bulldogs da UFRJ ontem. Aqui agora vai rolar, nessa live, Pato Branco, TFPR de Pato Branco, Wataduck White contra Enraizada, Engenharia Florestal da Umbi, certo? Quem ganhar aqui pega Falcon Storm nas quartas de final. Na chave de cima, já temos o confronto das quartas. A Was Devils venceu por 2-1 a URGS, está nas quartas, vai jogar contra a Avalanche, que venceu direito em também por 2-0. Então, o TF Campo Mourão contra o TF Curitiba é a outra quartas de final. E... a UFSCar Fire venceu de por 2-0 a Manguezal, vai jogar contra o vencedor de UTFPR Toledo e Computação da UFU. Jogo esse que será transmitido, vou mostrar pra vocês, porque os últimos dois jogos que faltam acontecer, que é Pato Branco contra Enraizada e o TF Toledo contra CompuFU, vão rolar aqui na stream, certo? TF Pato contra Enraizada agora, começando às 17 horas, e depois, às 20h30... teremos aí, às 8h30 da noite, o TFPR Toledo contra a Computação da Federal de Berlândia, maravilhosa, CompuFU. Esses são os confrontos do dia de hoje, né, Fabricião? É, velho, promete aí, acho que acredito que a Enraizada seja a primeira vez que apareça é. Aqui. É, confirmado. Galera da Centro-Oeste, é isso? Isso mesmo. Vamos ver aí se o Centro-Oeste vem forte no... Esse duelo é Sul contra Centro-Oeste e depois o TF Toledo contra CompuFU também é Sul contra Centro-Oeste. Até agora, todos os finalistas são do Sul ou do Sudeste, velho. Os quartas de... os quarterfinals aí. É porque falou aí que os caras baniram o chacão dele, senão, por favor, é verdade, né, meu filho? Você é psicopata, pai. Você me aparece com uma conta com mais de 1 milhão de maestria de chaco. Dando emoji de chaco. Você acha que os caras vão deixar passar? Mas nunca, né?
É, não tem nem como. Será que agora aqui na Batatux, eu no time aqui do Centro-Oeste enraizada vai ter algum doente também? Será que tem algum mono doentinho da cabeça? Igual a gente? Vamos ver, né? Já tá todo mundo no lobby, é enraizada contra o UTFPR Pato Branco. O Marsango, que é o caçador aí da UTF Pato Branco, protagonizou uma das melhores cenas da live de ontem, que foi mandar 15 vezes o bet Falcão, não conseguiu apostar, e quando ele colocou do jeito certo, as apostas já tinham fechado. Marsango, meus parabéns aí, velho. Cara, eu Nossa, dei muita véio. Risada, cara. É, foi engraçado. Ah, e a hora que ele conseguiu, a hora que ele mandou certo, tinha fechado. Véio. Sim. E, mas Fabrício, ele... uma coisa, cara. Nesse dia de hoje aí, já trampamos ontem o dia inteiro. Ontem terminou, era quase 11 horas. Hoje, dia Nossa. Longo de novo. 5 horas da tarde. Que eu faço, hein? Cara, beba gelado, gasificado. Beba Red Bull Energy Drink. Você sabe o que é Red Bull, né? Óbvio que você sabe. Aqui, o Red Bull é o responsável por a gente estar sempre online. Esse natural também é uma delícia. Cara, muito gostoso mesmo. Red Bull, obrigado demais por patrocinar o nosso novo mascote aí. Nossa grande geladeirinha aqui. Luizinha, refresca. Coisa boa, mandando, viu, gente? Eu tô mandando um açaí edition aqui, cara. Uau, açaí é bom também, cara. Açaí é bom também. Mas a Red Bull tá fechadona com a gente, beleza? Ó, os melhores do mundo mandaram essas latas maravilhosas. Mandaram todos os 6 sabores. Tem o normal, tem o sugar free, tem o de melancia, tem o de açaí, tem o tropical e tem o de coco com açaí, velho. O coco edition também. Mandaram todos e a gente tá aqui. Energizados, certo? Ganhando as asas necessárias para voar por cima de Summoner's Rift e trazer o melhor do League of Legends Universitário para vocês. Então a Red Bull tá fechadaça com a gente aqui, ó. Fechadíssima, guys. Coisa linda. E também tem, ó. Nossa, aqui, tá confortável, ó. Hein? Ó, velho, o Ying Yang. Eu relaxo, aí depois eu pego energia no Red Bull, aí eu relaxo de novo. Mano, cadeirinha bala da XT, velho. Tá confortável, hein, pai? Olha isso. Vou mostrar aqui pra vocês, então, porque a Xter Racer é nosso patrocinador oficial. Vocês estão vendo aí na tela a Platinum, a cadeira robusta, confortável da Xter Racer. Zica demais, tem até apoio pro pezinho ali, ó. Você pode ver, isso aí é presencial, velho. Negócio bom demais. A Xter Racer é nosso patrocinador oficial. Vocês vão ver agora também o mais novo lançamento da Xter Racer. Eu tô botando na tela. É a cadeira Viking. Vocês vão ver a Viking Black aí, a nova cadeira da XT Racer, sensacional também, cadeiras com um conforto incrível, certo? Estão vendo aí, ó, a cadeirinha zica demais da XT Racer, certo? Eles estão fechadão aqui com o WebLOL, enviaram cadeiras aí pros casters. Essa que a gente tá usando aqui, ó, essa maravilhosa, é o modelo Speed, preto com laranja, sensacional a cadeira, certo? Muito boa mesmo, confortável. Pô, nossa senhora, muito boa. E a XC Racer tá fechadona com a gente. Além das cadeiras, vocês também viram o adzinho antes de começar a live que eu passei, que tem uma linha de móveis gamer também. Eles fazem também tapete e fazem a mesa gamer. Tem um tampo de fibra de carbono, lugar pra pôr copo, pendurar o fone. Realmente muito bom. E a XC Racer é as melhores cadeiras gamer com o melhor custo-benefício do mercado. Garanta já a sua cadeira com o cupom WEBOFF. WEBOFF, você garante 10% de desconto na compra de uma cadeirinha igual essa do Caster, ou aquela que vocês viram no vídeo ali, a Viking, ou a Platinum, né? Se você quer ali até um apoiozinho pro pé, negócio a pique gringo, vai de Platinum. Tem um monte de modelos, um monte de cores, um monte de opções, com 10% de desconto com o cupom WEBOFF, beleza? Então, Xter Racer fechadas com a gente. E tem também esse uniforme, né, Fabricião? Fala pra nós. Tem um uniformezinho bem, ó, sob medida aqui, cara. A Piratas aí fez nesse uniformezinho pra gente. Uniformezão, né, velho? Pelo amor de Deus. E também tá fazendo a promoção aqui pra Web League. Galera que não conhece a Piratas é a grande responsável por fazer as melhores roupas das atléticas aí. Tem jersey, tem camiseta, tem abadá, tem de tudo, cara. E compras acima de R$1.000, você ganha um bandeirão 2x3. Então corre lá, faz seu orçamento, que você não vai se arrepender, velho. Sério mesmo.
Tá passando aí o VTzinho dos produtos da Piratas. Olha só isso aí é produção de Hollywood, cara. Que isso, velho? Isso aí é qualidade, isso aí é Piratas, tá, gente? Pode confiar lá o abadazinho, tudo passando aí bonitinho na tua tela. Vai, vai, corre lá e compra. Pode correr e comprar. É isso, molecada. Piratas, desde o dia zero aí, desde o início do campeonato, tá fechadaça com a Web. É nosso patrocinador oficial, vocês estão vendo alguns dos exemplos de produtos que a Piratas trabalha, mas o portfólio dos caras é gigantesco e eles fazem tudo com a melhor qualidade do mercado. Se a sua Atlética ainda não tem aquele produto diferenciado, vai, compra da Piratas, compra com o melhor custo-benefício, com a melhor qualidade do mercado e ainda compras acima de R$1.000, você leva um bandeirão 2x3 completamente de graça para se deliciarem aí, certo? Então, é isso, Piratas, fechadaça com a gente também. Tamo aí, ó, trajadão de Piratas, no conforto da XT Racer, energizados pela Red Bull. Não tem erro, bora pro jogo, né, Fabricião? Vamos que vamos, gente. Promete aí um bom jogo, galera da Centro-Oeste. A gente não conseguiu ver ainda na transmissão, né? Tomara que vocês não decepcionem. Espero que vocês joguem muito bem. Muito bom, olha o estado aí, velho. Opa, salve. Tem cama, e... gamer? Ainda não, hein? E é Pixie Buns! Startaram a partida. Já vou trocar a tela para vocês, porque é Pixie Buns da primeira partida entre Pato Branco, a UTFPR de Pato Branco, a Pato Esportes contra a Enraizada, galera de Engenharia Florestal, lá da Universidade de Brasília, na UMB. Já é banido Varus. Galera, e prima banido Varus. Pra win, né? Se Pato ganhar no resub, Leozinho, isso aí depende da Pato, não da gente. É, mas, então. Mas o resub será bem-vindo independente. O sub é sempre bem-vindo, né? Não vou machucar você. Lembrando, sub aí farma 3 vezes mais pontos. Pontos esses que podem, logo menos, poderão ser retirados aí produtos piratas na nossa lojinha do Stream Elements, né? Vai ter produtos piratas lá pra vocês, vocês vão farmar 3 vezes mais pontos sendo sub, ganham muitos pontos ao dar, o subscriber, ganha uma dança especial do Fabrício. É verdade, velho. Ufa. Então, ó, mandem seu Prime aí, guys. Vale a pena. O sol sempre se erguerá. Retirado o Olaf por parte da Enraizada, Pato já vem banindo também a Leona. 2 bans focados aí na rota inferior da Enraizada. Retiram o Varus e também a Leona. E 2 campeões bem fortes aí no patch atual, né? Principalmente o Varus, que a gente viu na mão do Momo Is My Waifu lá na Avalanche, que aquela flecha do Varus passa rasgando, né, Fabricião? Passou rasgando, forte demais o Varus, tá comendo aí pelas beiradas e agora vem aí que esse nerf em cima da Jinx vem aparecendo bastante aí, como a gente pôde observar. Com certeza. É, vem banido agora o Dir, 2 bans agora focados no Marsango, né, focados na selva de Pato Branco, vem a Enraizada retirando o Olaf e também o Dir Serafine, é o último ban de Pato Branco. E agora teremos o último ban aí da equipe da Enraizada. Vai ter uma árvore? É engenharia florestal, ô... Riven Irônica. Você tá começando, lição de engenharia florestal. Uma massa. É... Eu esqueci o nome. É Ent, né, o nome desse bicho? Eu esqueci o nome. Ah, Ent, eu acho que é do Senhor dos Anéis, não é? Não, mas eu acho que o nome da criatura é Ent, as árvores. Ah, assim, se pá. Pô, pra mim parece um... Ah, é meio um... Eu achei que era um brócolis a princípio, mas agora dá pra ver que é uma árvore aí com um belo de um bíceps e uma bela de uma barba. Mas já visto ali de relance, mas é bem bonito, hein, velho? Gostei, velho. Tanto... Pior que é da hora, velho. Gostei. Será que tem Mono Ivern lá, cara? O first pick, então, da equipe da Pato Branco, da UTFPR, é a Morgana pra selva, para as mãos do Marsango. A resposta prontamente da Umbi. A resposta da Enraizada foi uma Diana e também uma Lulu como suporte. Eles que retiraram a Jinx, a gente esqueceu de comentar também. Agora vem picando uma Lulu. Veremos aí qual vai ser o atirador, que vai ser a dupla dessa Luluzinha. E as apostas estão abertas. Bet UTFPR, Bet Enraizada, façam suas apostas aí, guys. Mono Cervejada, o WD Zyle. Aí, exposed, hein? O Marsango vem, eles retiram. A Lulu Kog tá aparecendo demais, né? Apareceu ontem. Era pra ter aparecido hoje, só que... Foi a equipe da...
da Avalanche, que picou o Kog, e aí direito o En pegou a Lulu e tirou esse Lulu Kog. Dessa vez os caras picaram o Lulu, veio outro time e garantiu o Kog, e vem com o Thresh de dupla pra esse Kog mal aí. O que você acha dessa dupla, ô Fabricião? Ah, Thresh Kog, então, cara, o Thresh, ele realmente consegue trabalhar muito bem com esses bonecos que não tem tanto escape, que é o caso do Kog, né? No caso, eu ainda gosto mais do Magueira Lixo. Magueira Lixinha aí é muito bem-vindo, uma Karma, uma Yumi, uma Luluzinha. Mas o Thresh trabalha bem com qualquer ADC, velho, porque pra mim o Thresh bem jogado é o melhor suporte do jogo, né? Então, apesar de não ser uma Magueira Lixeira pro Kog, é um Thresh, né? Com certeza, ô Fabricião. Peraí, eu quero soltar um print aqui. Aí. Eu tenho um primo meu que estuda em Pato, eu vou mandar pra ele falar que tá rolando jogo de Pato Branco, ver se ele cola aí e assistir. Boa, boa, boa. Chama todo mundo aí, gente. E veio o Jin pra jogar contra esse Kog'Maw. De um lado, um DPS muito forte, um campeão que bate, causa muito dano. E do outro lado, não tem DPS o Jin, mas em compensação... Geralmente no quarto hit ele já resolve tudo, né? Vem aquele tirão e não tem o que faça. Então, Karma acaba trabalhando muito bem junto com o Jin, né? Por ter essa opção de dar o poke e também ter a opção de quando o Jin fica um pouco mais forte ali, mais pro late game, não para de correr o boneco, ainda mais com o buff da Karma. Só que a Lulu também consegue trabalhar com esse buff aí de move speed. E o resto a gente já conhece, né? Não, acaba não aproveitando muito o attack speed que a Lulu dá. Mas a Lulu é um peel excelente, ainda mais pro Jin, que não tem muito escape. Patrocínio de que curso? É as engenharias do campus da UTF-PR de Pato Branco, Moreira. São os cursos de engenharia lá da UTF-Pato. Jin geralmente não se dá muito bem contra a Care com muito DPS, o I Hate Singed lançou. Cara, eu concordo com você. E vem a Anivia para a mid lane aí da enraizada. Anivia, que é um campeão bem forte, né? É um campeão bem forte. Eu lembro que logo que virou a pré-season, ele tava completamente roubado. E aí tomou alguns nerfs, acho que eles ajeitaram algum item. Eu não lembro bem certo, mas eu sei que nerfaram e ela ficou um pouco mais de boa. Mas vem um Xerath. Como quiserem. Na equipe de Pato Branco. E um Volibear aí. Pra fechar essa composição. Volibear para a top lane, hein, velho. Zanini jogará de vôlei. Ei, bosta. Tá, me percebi que você tá meio... Então. Out. Suave. Vem um Volibear, então, para essa top lane aí da equipe... de Pato Branco, e a galera da enraizada escolhe para jogar contra esse vôlei um 7. Teremos 7 na top lane da equipe da enraizada, fechadas as duas composições, velho. Então aí, a UTF Pato Branco jogará de Thresh e Kog'Maw na bot lane, com um Xerath no mid, uma Morgana na selva e Volibear na rota do topo, enquanto a equipe da enraizada em Engenharia Florestal da UMBI, Universidade de Brasília, virá de Jin e Lulu no bot, com uma Nivea na rota do meio, Diana na selva e Sete na top lane. Esses são os 10 campeões escolhidos. Dianinha Jungle, let's go, sim senhor. Gabsil. Temos Diana na Jungle. Diana que apareceu na série passada, né? Diana apareceu lá em UTF Curitiba contra... Direito em, foi utilizado pelo Asus, o caçador lá da UTF Curitiba, e deu muito certo. O Diana tá bem forte ainda, mais que veio os bans no Olaf, veio o ban no... Passou o Rumble e o Rumble não foi escolhido, né? Eu achei que no lugar dessa Diana seria um Rumble. Passou o Rumble e ninguém picou. Mas veio uma Diana que é um caçador que dá dano AP, que dá muito dano, que tá bem forte, então faz um papel semelhante aí. Intervalo do espectador agora, estamos no aguardo. O Fabrício foi resolver um probleminha rapidão, ele já vem. E... estamos no aguardo aí, gente. Intervalinho do espectador no Dali. Tomando meu Red Bullzinho de açaí.
Coisa linda. Fui pra Pato Branco, perdeu o banco? Como assim? Já fui pra Pato uma vez, rapaziada. Gostei da cidade, viu? Fui aí e... Bem no comecinho de 2020, era antes da pandemia. Eu lembro que eu parei num posto tomar cerveja. E é um posto que tem um negócio de uma marca de cerveja, que eu não posso falar o nome, bem bonito assim. Um deck, pá. Daí a gente ficou lá. E bem na frente tinha uma... Eu não vou lembrar o nome de uma lanchonetezinha, tipo... Era um nome... Cara, nome bem diferente, tipo... Lanchonete do pequeno, lanchonete do baixinho, alguma coisa assim, velho. Não lembro. Se alguém tiver de Pato aí, conseguir confirmar, velho. Eu lembro que era bem na hora. E eu fiquei naquele posto ali quase o dia todo. Mas conheci a cidade, uma cidade bem legal, Pato Branco. Brasília, infelizmente, não conheço ainda, velho. Minha irmã tava morando lá em Brasília. Fiquei de talvez ir visitar ela, mas daí veio o Coronga. E eu acabei não indo. Não conheço Brasília, mas pretendo, velho. Parece uma cidade bem da hora também. Não é do baixinho? É mesmo? Eu lembro que tinha essa parada, velho. Tamo lá, guys. 30 segundos pra começar a partida. Intervalo do espectador tourando. Intervalo do espectador também pode ser chamado de intervalo comercial, porque a Agência Piratas está fechada na CoebLOL. Produtos para a sua atlética com a melhor qualidade do mercado é com a Piratas. Escaneie esse QR Code, vá, faça seu orçamento com eles e em compras acima de R$1.000, leve de graça um bandeirão 2x3 lindo, maravilhoso para a sua atlética. Produtos Piratas aí fazem todos os produtinhos para a sua atlética. Também temos aí a X-T Racer, cadeiras gamer com o melhor custo-benefício do Brasil. As melhores cadeiras gamer do país são da X-T Racer. Você escaneia esse QR Code, vá lá, compre sua cadeira e utilize o seu cupom WEBOFF, UEBOFF, para ganhar 10% de desconto na compra da sua cadeira gamer. Também tem a Red Bull, que mandou essas latas maravilhosas. Eu tô tomando aqui um The Açaí Edition da Red Bull aí, sabor açaí, uma delícia. Lançaram esses... Red Bullzinho. Red Bull te dá asas que a gente utiliza pra voar por cima de Summoner's Rift e trazer o melhor do League of Legends Universitário pra vocês. Nos energizando nos fins de semana aí, a Red Bull maravilhosa. Oi, voltei. Voltou? Salve. Voltei. Oi lá, gente. E aí, vamos ver agora. Já mexer possível? Obrigado, mano. Analisar o... Ah lá, ó, só porque eu falei dos Kogs, que as skins são bonitas, essa aí é a skin feia do Kog. O Kog da profundeza aí não é uma skin muito bem feita, não. Mas, olha, tem uma Nive aí, agora que eu estou vendo o draft, gente, estava resolvendo uma coisa rapidinho, às vezes imprevistos acontecem, foi o caso aqui, mas agora deixa eu dar uma analisada aqui também nas maestrias, ver se tem algum psicopata aqui, né? No princípio, todas as pessoas normais, pessoas tanto de Brasília aí, quanto de Pato Branco, estão tranquilas aí, estão com a sanidade mental em dia. É isso. Logo menos tá começando, a gente já tá na login screen, começando o game eu já boto na tela, eu coloco assim que começa a partida pra, senão fica todo desconfigurado, overlay, fica mó feião. Mas tamo aí, gente. Aparece uma ninja na mão do VHX aí, na rota do meio. Estão falando bastante do The Big Ticket, o ADC aí da equipe da Enraizada. Tá de Jin Lua Sangrenta aí, e veio de Purificar, né? Vai jogar contra um... Morgana, um né? Muito chato, velho. Morgana, Xerath, Zerath, Xerath... Trash. Até o próprio Volibear liga o carburador e vem correndo atrás dele igual um louco. É chatão mesmo o jogo pro Jin, velho. Sorte que tem essa Luluzinha, apesar de, né, sair melhor com Karma, a Luluzinha vai sair bem nesse jogo, porque evita um pouco esse engage aí do Trash, do Role, enfim. Game na tela aí, guys. Podem ficar tranquilos. Parou o Senado, parou tudo, velho. Que agora vai ter jogo. Deixa eu puxar pra tela então, peraí.
Tá na tela. Opa, vazou um ali. Que é isso? Deixa eu ajeitar esse aqui. Tá na tela! Brasil! Brasil! Começou a primeira partida dessa MD3 entre a UTFR de Pato Branco, a Wataduck White e a equipe da enraizada galera de engenharia florestal da Universidade de Brasília, da UMBI. Do lado esquerdo da sua tela, o time do lado azul é o time de Pato Branco, que vem de Zanini, Marsango, Ilgor, Flames e Exile. Do time do lado direito da sua tela, o time do lado vermelho é o time da enraizada, que vem de Dudaísmo, Crystallize, VHX, The Big Ticket e Cacau. É MD3, ocorrem MD3. O Exile tá quase challenger em duas contas? É louco, eu vi que ele é mestre mesmo. O Exile e o Zanini são mestre. Isso eu consegui reparar no lobby antes de start da partida. Mas, cara, quase challenger aí, velho. Ah! Será? Challenger hoje em dia é pontos, hein? Falta uns 900 PDL, tá quase. Ah, tranquilo. É, falta menos que eu. Com certeza ele tá muito mais próximo que eu. Então, pra mim falta, sei lá, uns 4 mil PDL. Muito bom o começo da partida, sério, amor? Vocês gostam? Que bom. Como não gostar? Opa, Dudaísmo puxando o Zanini, chamando pra briga. The Big Ticket aqui no detalhe, na rota inferior, dando aquele quarto hit ali, punindo o jogador ali. O Flames. Estamos aí no início da partida. É meme? Ah, não. Bora ver se ela ganha jogo. Aí, ó, Moreira já deu o papo. É. Realmente, das skins que a gente viu do Kog'Maw até o momento... Opa, acender essa conecta do Exile. É dano pra cima do Cacau. Ele dá o escudo. Teve que gastar o curar também a Lulu pra conseguir sair vivo. Cacau leva a sentença do Exile. Já tem que gastar o curar. A pressão é da equipe de Pato Branco ali no bot, hein? Sinta pressão, neném. O Korg vem metendo a pressão, velho, realmente. Opa, a sentença não conecta. O clube do Crystallize tá on aí, salve. Ué, travou aí, Fabricião? Não. Aqui tá tranquilo. Não, mas você parou de falar só então? Não. Ou lagou o Discord? Não sei, acho que lagou o Discord. E aí, Ingrid Paula, tudo bem, querida? Vários pings rolando ali nessa parte de cima do rio, o Volibear pingando, tava a caminho. O caçador da equipe de Pato Branco, o Marsango, tá posicionado pra parte de baixo aqui. Mas olha só, a Diana tá fazendo os golems e quem tá fazendo ali esse aranguejo da parte de cima é o Volibear. O Voli vai garantir esse aranguejo de cima enquanto o Marsango faz o aranguejo de baixo. A Dianinha vai ficar sem aranguejo pra brincar, hein? Teremos Double Scuttle, então. É, não é bem o Double Scuttle, porque não é um jungle pegando os dois. É, não, né? É um jungle, né? Mas deixou o cara sem. E o Aronguejo que dá... Olha, ó, a sujeira do Exile e do Flames aqui. Pode vir uma sentença pra cima do Big Ticket. Enquanto isso, o Marsango chegando. Ligação das trevas não conecta pra cima do VHX, que vai vir agora. Pode stunar, mas não consegue desviar o Marsango. Tava chegando. E olha lá na bote. No detalhe, o Cacau tá recuando. Tá com esse de articando. E é First Blood. Para a equipe. Cameraman dormiu, hein? É, o Cameraman deu uma dormida. O Marsango agora leva bastante dano. Teve que recuar com o seu flash. O Cameraman ficou filmando a briga no mid. E a hora que a gente foi ver... O Cacau já tava flechando, mas tava com incendiar na cabeça e foi eliminado. É First Blood para a equipe de Pato Branco. Pegando fogo, bicho. Pegou fogo aí no Kaká. Caramba, que é isso? O quê? Do vôlei isso, velho? É. Meu Deus, eu falei, cara, tô dando uma interferência de rádio aqui. Não era, os raios do hit do vôlei, pô. Opa, Dudaísmo agora puxa o Zanini, ele atordoa, vem o W, flash do Dudaísmo, mas também teve o flash do Zanini. Muito rápido na reação, o Zanini consegue escapar com seu flash, mas a play do Dudaísmo também foi quente, hein? Entrou, deu o W flash, é uma play conhecida aí do set, pra
pra fazer com que o seu W bata no meio, dê aquele dano verdadeiro, o Ilgor agora vai ser atordoado pelo VHX, consegue causar bastante dano, o VHX ainda desvia ali do stun dele. Flash por flash na top lane, não sai mais nenhum abate, até o momento apenas o Kakao foi eliminado. VHX é bem punido ali pelas skills do Ilgor, esse Xerath bate bastante nas suas habilidades. Xerecão vem punindo bastante ali no mid, a Nivea, que tá passando maus bocados aí com esse Xera. O Exile sempre se posicionando ali um pouco à frente da onda de Minions, tentando um grab, puxando, já acertou uma sentença no Kakao logo no início, que tirou o curar dele, acertou outra que garantiu a eliminação, então até agora o trabalho do Exile aí, olha a sentença! O Big Ticket sentiu o ventinho ali nas costas, hein? Ah, louco, fechou o brioco do menino, hein, velho? Opa, o Ilgor agora é atordoado, vai chegar a Diana pro gank, ele consegue atordoar o Crystallize pra segurar um pouco, gasta seu flash, mas o Crystallize continua, gasta o flash agora, entra embaixo da torre, mas é eliminado pelo Ilgor! Crystallize vai longe demais, gasta o flash, tenta o dive pra garantir o abate, enquanto isso o Flames tomando bastante dano, gasta seu curar, vem caetando o Kakao, causando muito dano, mas é abatido pelo Big Ticket, chega o Marçango agora, garante a eliminação, o Exile tenta sair com o seu flash, mas é suprimido, o ultimate do Daísmo utilizado, já abre o W também, chegou com o teleporte do 7 e garantiu o abate. O Marçango também tava por ali, mas não conseguiu cobrar mais nada, é um abate pra cada lado, cai a Luluzinha, mas cai também. Ah não, o Flames também morreu, né? Foi 2 pra 1. Claramente o de Diana, ô louco, a Hate Singed. A Diana morreu na praia ali, ó. Fala dela. Agora já puxou esse dragão aí, mas o Marçango tá ligeiro, hein? Vai ter o Marçango tá por aqui, vamos ver. Mas é garantido, sem maiores problemas, é dragão das nuvens. Para a equipe da Enraizada, o Crystallize consegue garantir um abate ali na rota inferior. Ah não, ele não tava, ele morreu no mini, né? Opa, o Exile vem agora pra cobrar o Crystallize, ele tá levando bastante dano, tá com incendiar na cabeça e é abatido quem vem com aqui, o Marçango. Eles vão garantir agora esse aronguejo e tá lá, 4-2 em abates. Agora o time de Pato Branco consegue diminuir mais uma eliminação e olha o Ilgor punindo aqui o VHX. Vem com suas habilidades. É, uma grande força do Xerath é stunar ali, conseguir parar aquela ult da Anivia, né? Quando ele consegue conectar o stun. Mas tá aí, o Crystallize acaba se matando no mid, mas se redimiu, foi lá, garantiu o primeiro dragão da partida pro time dele. Enquanto isso rola uma briga no bot. Opa, o Crystallize agora vindo pra cima do Marçango, ele erra a ligação das trevas, já utiliza o escudo negro, tá batendo em retirada, tentando sair como pode. Abre a ultimate Big Ticket, mas pega a lanterna. O Marçango, o Exile vem, puxa o amiguinho de volta e não é eliminado o Marçango. Ultimate do dia utilizada, mas não sai nenhuma kill. É, você viu barulheira aí do Big Ticket. O cara chegou, abriu o leque, mostrou ali que tá online o sniper americano aí da equipe da Enraizada, só que não deu, velho. O Thresh muito bem ali posicionado, puxou a lanterna e fala, relaxa, bebê. Tenta cancelar o recall agora, não consegue. Cara, opa, soco. Zanini do Daísmo brigando, o Daísmo já utiliza do seu W, ganha um pouco de escudo, ativa o Conquistador, mas é mordido ali pelo Zanini, a troca acaba ficando melhor para o top laner aí da equipe de Pato Branco. Zanini, você sai melhor nessa briga que rolou. E estamos aí, cara. 4-2 no placar, chegando quase na marca dos 9 minutos de partida. O ouro tá na casa dos 2 mil à frente ali a equipe de Pato. 0-0 em torres ainda e um dragão. O único dragão na partida que rolou foi para a equipe aí da Enraizada. Tá posicionado o Marçango por um possível gank, mas tá chegando também o Crystallize. Vai se encontrar os dois caçadores. Já toma a ligação das trevas aqui. Vai tomar também a ultimate. Tá levando muito dano o Crystallize. Vai cair o Edo Zanini. E é killing! Spree do Marçango! Mais uma eliminação para o caçador da equipe de Pato, 3-0 pra ele. O Crystallize chegou pra um possível gank top, mas o tiro saiu pela culatra e ele foi eliminado pelo próprio caçador de Pato, pelo Marçango. Opa, briga agora, Zanini e Dudaísmo brigando todo momento. Porradaria franca aqui na top lane. O Marçango aí tá ligeiraço nesse jogo, mantendo aí o 3-0 de Morgana. Tem um pouco de farm mais que a Diana, vai puxar esse Arauto agora.
O Ezio chegou com um esfolar, ó, agora foi atordoado, o VHX, ele vai tomar a sentença do Ezio, que vai entrar, vai conseguir ativar a passiva, já virou ovo Nívia, não sei se vão ter dano suficiente, vai. Abriu o ultimate, consegue o abate! O Wilgura bate o VHX, que tinha virado ovo Nívia, parecia que ia faltar dano pra Pato abater esse ovo, que ela ia conseguir ressurgir, mas aí o Wilgura consegue abrir o ultimate e consegue garantir o abate, ela chegou até a ressurgir. Mas aí, no momento que renasceu a Nívia, a Crio Fênix já foi de berço. Então, velho, eu achei a movimentação do Exile um pouco impostora, né? Por quê? O cara mandou esse polar lá pra baixo da torre, em vez de puxar o ovo. É, ah, deu certo, né? Deu certo. Opa, olha agora o Zanini vindo, desabilitando a torre com a sua ultimate, mas já vai prontamente recuar porque ele não tem wave de minions pra continuar aquele dive. O tiro podia acabar saindo pela culatra. Sabe que o Dudaísmo tem a sua ultimate, já tem ali um item de corta-cura, tem um chicote, enfim, o set tá forte. Acaba optando por cancelar esse dive aí, o Zanini. Fez que ia, mas não will. Opa, e agora o Crystallize vindo pra cima do Exile, ele tá com o escudo negro, vem a sentença, conecta pra cima do Cacau, ele leva um pouco de dano, o Crystallize agora entra, utiliza o ultimate, mas o Marsango pega a lanterna e consegue sair sem maiores problemas. Marsango, esse que fez o Arauto do Vale enquanto a gente tava falando aqui, hein, Fabrício? É, Big então, Ticket agora parceiro. Bem punido pelo Flames. Tá sem range o Kog'Maw. Ah, bate de perto. Sentença utilizada, o Ezio consegue segurar, já toma a ligação das trevas também, a Lulu do Cacau. Tem que gastar o flash, mas é enfurecido, Marsango! O Crystallize tá por aqui, o Arauto do Vale é utilizado. Enquanto isso, o VHX toma uma habilidade, toma o Q do Igor e quase é abatido lá na rota do meio. O Arauto foi utilizado, vai dar essa cabeçada, é ouro adicional. Nossa, acho que o Flames não ficou com o dinheiro, hein? Enquanto isso, Zanini vindo pra cima do Dudaísmo, causando bastante dano, já ativou, pressione o ataque. Consegue ali punir bastante o jogador da rota do topo, dá enraizada. O mapa vai aqui, vai lá e em todos os cantos só tá dando Pato Branco, hein, Fabrício? É, só dá Pato Branco aí, olha, tá atacando. Só, pai. Atitude, hein, Zayo? Foi no detalhe ali, quase fez uma play, gastou um flash pra fazer essa play arriscada. Tinha um objetivo, que era fazer esse drag, mas mesmo assim vai ficar o drag do Marsango. É, o dragão já tá sendo feito pela equipe de Pato e tá confirmado o dragão da montanha para a equipe da UTFPR de Pato Branco. A alma da partida será Infernal. Ih, F Fabrício? Oi? Não, o Bolivar metendo uma pressão aí nesse top. Oliver aí avançando essa wave, vai tentar pegar mais uma barricada, vai vazar. Galera aí, velho, Marsango desfilando pelo mapa até o momento, 4-0-0. O Voli tem a liberdade de invadir essa jungle da Diana, que tá ferrada nesse jogo, hein? 0-3-0 a Diana, passando a fome aí por enquanto. O nosso grande Crystallize, que até começou bem no jogo, mas agora tá desandando. O Oliver tá bem com pressão no... Mano, o time inteiro de Pato Branco tá com pressão, velho. Então acaba sendo complicado até, sim, pra Diana. E olha o Ezio, já deixa a lanterna, puxa o Marsango pra perto, eles vão vir, escudo negro utilizado. O Esfolar empurra o Big Ticket em direção à ligação das trevas do Marsango e ele está implacável na partida. Já conecta mais uma ligação das trevas, é double kill pra ele. Mais duas eliminações para o caçador da equipe de Pato Branco. A play do Ezio usando o esfolar, empurrando o Jin do Big Ticket em direção à ligação das trevas do Marsango. E na sequência, a Luluzinha também caído de boca na ligação das trevas. O Marsango tá online e roteando esse jogo, hein? Tá louco, velho. Opa, olha agora o Zanini desligou a torre, veio pra cima do Daísmo, ele gasta a ult, mas no meio da sua ultimate nem conseguiu colocar o Volibear no chão. E já foi eliminado, é solado do Dudaísmo, eliminação nas mãos do Zanini. Exile fazendo um ótimo trabalho aí, e detalhe, velho, depois que o Zera abriu a ult e não conseguiu pegar a kill, ele pegou o Gromp do... Ah, sério? Coitado. Crystallize já tá todo cagado, o game ainda perdeu o Gromp, velho. Perdeu o Gromp ali pro Zera. Olha a sentença, quase conecta do Ezio, tá até ligada essa sentença aí do Thresh. Jogando demais o menino Ezio.
enquanto a gente via o Zanini eliminando o Dudaísmo lá na rota do topo, o restante da equipe de Pato Branco levou a torre da rota inferior. Então 1-0 em torres, rolou o First Brick. Primeira torre destruída, a primeira torre que vai ao chão é a T1 do bot da Enraizada. A T1 do bot da Enraizada estava bem punida ali com um Kog, ainda consegue rotacionar para esse mid agora. Responde bem a equipe da Enraizada, já rotacionando com essa bot lane também pro mid. Mas a T1 do top também tá bem acabada e o Marçango tá por lá, velho. O Marcelo tá chegando por aqui pra chegar no Dudaísmo, já utiliza o escudo negro, mas consegue desviar da ligação das trevas do Dudaísmo. Gasta seu flash, vem pra baixo da torre, puxa o Zanini pra perto, causa um pouco de dano, se vira bem no 1 contra 2, consegue desviar da ligação das trevas ali do Marçango, causa um pouco de dano no Zanini, bem jogado pelo Dudaísmo. Jogado pelo Dudaísmo, tem que gastar o teu flash, mas pelo menos saiu vivo. É, com certeza. Exile agora chegando aqui pela rota do meio, vamos ver, tem uma sentinela de controle que já vai ser destruída por esses dois jogadores de pato. O Arauto da partida tá vivo, é o segundo Arauto do Vale, né, que surge aí no mapa, e já tá sendo feito pelo Marçango. Tá sendo feito, o Exile tá em volta do covil, retirando as sentinelas da equipe da Enraizada. Enquanto isso, você vê no detalhe aí o VHX empurrando essa rota inferior, garantindo um pouco de farm, tentando levar essa torre. Não tem ninguém de pato por lá, tá agora chegando por aqui o Zanini. Vamos ver se ele vai pra cima, se ele vai tentar alguma coisa. E o Arauto do Vale foi confirmado. Já ligou o carburador, utilizou seu E, mas é atordoado. O VHX vai jogando bem, vai cair um teleporte, hein? Olha o wall do VHX! Bota o Zanini pra dançar, ele tem que gastar ultimate pra sair correndo. Enquanto isso aqui no top, toma a ligação das trevas do Cacau, gasta o flash. Mas é esfolado, tá levando bastante dano, tem que gastar seu ultimate. Tá com um pouquinho em cima a vida, toma a ligação das trevas e é eliminado. O Crystallize tenta virar pra cima do Marçango, mas ele é invencível. O Flames garante mais uma e são duas eliminações pra Pato Branco. Lá na rota inferior, não foi abatido o Zanini. Tava vindo o Dudaísmo, correndo atrás dele pra garantir aquela kill. Mas o Zanini gastou seu flash e conseguiu sair vivo. No final das contas, eles... A galera da Enraizada destrói a T1 do bot, mas perde a T1 do top e toma ainda duas eliminações, 7-0-1 para o Marçango, Fabrício. É, complicou um pouco a situação aí, detalhe aí, pô, é VHX que botou o Zanini pra dançar a dança do pombo ali com aquela magic wall dele. O cara soltou uma wall ali, ficou dançando em cima da wall, forçou o ult do Zanini defensivo. Só que no top, cara, a Exile fez um ótimo trabalho, conseguiu hookar a Lulu e dar espolar nos dois, velho. Andando muito bem a Exile também. Exile realmente jogando muito bem. Tá por agora aqui Dudaísmo, VHX, Big Tig, chegou todo mundo, tá todo o time da Enraizada por aqui, porque o próximo dragão da partida já está vivo. Tem um dragão pra cada lado, vamos ver quem vai ficar com esse próximo objetivo. É o objetivo online no mapa nesse momento. O Flames veio empurrando essa roda do meio. Olha o dano que leva o VHX do Flames e também do Wilgor. Tava entrando por aqui o Zanini, consegue atordoar em cima do Dudaísmo. Ele é esfolado, já utiliza o seu ultimate. Tá levando bastante dano. Entra a Diana, mas já é enraizada pela ligação das trevas e já é um double kill do Marçango. Tem a ultimate sendo utilizada. O Wilgor causa bastante dano na luta. Caiu um jogador também para o Zanini. São 3 eliminações para a equipe de Pato Branco. Nossa, o Wilgor acerta! Um Q muito longe. A Alvonívia é ativada, mas é também eliminada. É killing spree do Wilgor. Mais uma eliminação para o mid laner de Pato Branco. Mais uma eliminação para Pato, que leva também a T2 da rota do meio. Já destruíram as duas torres da rota do meio. Abrem muito mapa. Podem fazer o que quiser na selva inimiga agora. Vem se movimentando agora para a rota do topo. Vem se juntando aqui com o Zanini. Querem levar essa T2 também da rota do topo. Vem olha a sentença do Exile, conecta, vem o time de Zanini, desliga a torre e é deletado o Crystallize. Sumiu a Diana, Fabricião. Ô, velho, que rotação aí, coisa bonita de se ver, né, Pato? Pato Gamer, né, mandando muito bem na rotação aí. Meteram a torre do mid pra mamar. O Vonívia também mamou a T2 do top, mamou é todo mundo, velho. Faz a fila aí que o Pato tá muito online nesse jogo, velho. Mandando muito bem, a galera se reuniu, 17-2 machuca também, né, gente? 17-2 machuca.
17-2 no placar, estamos quase chegando na marca dos 20 minutos de partida. Em Torres está 5-1, lembrando que estava 1-1 em Torres, né? A gente falou, ah, tem uma torre para cada lado, caiu a torre do bote de pato, agora já está 5-1. Eles já levaram a T1 e a T2 do mid e também do top para o bot. Só falta a T2 do bot para levar toda a linha de T1 e toda a linha de T2 aí da equipe da Enraizada. O time de pato tá online. Olha a sentença do Zay, mais uma vez conecta. Tá levando muito dano o Cacau. E o Marsango é lendário na partida. Cacau pisa muito à frente. Dá um passo a mais tentando retirar a visão da equipe de pato. Tirando uma sentinela, acabou sendo punido. A sentença do Zay tá conectando. O cara tá muito online no game. Já tá fazendo o Barão Nashor aí, a equipe de Pato Branco, Flames, Marsango e Exael garantindo esse primeiro dragão da partida em 20 minutos. Dragão não, Barão, perdão. Primeiro Barão da partida em 20 minutos, o Barão surge. E em 20 minutos e 31 segundos, o Barão já é de Pato Branco. Barão Nashor garantido pelo Marsango, é Barão Nashor pra UTF Pato. Dudaísmo agora vindo pra cima do Zanini, mas não sei se dá pé pra ele não, hein? Tá chegando também o VHX, Dudaísmo já levou muito dano. Tem ultimate o Volibear, ele já entra pra cima do VHX, gasta o flash, atordoa, cria o Fênix, é eliminada. Chegou o Exile agora, Crystallize entra, mas leva muito dano. É eliminada também pro Zanini, que continua e tá vindo pra cima agora do Cacau, que já gasta ultimate ali a Lulu. Mas o Zanini quer mais eliminações. Enquanto isso, o Flames, juntamente com o Wilgur, levaram um inibidor da rota do meio. Todo o time da Enraizada desceu aqui pra rota inferior, mas tá caindo a base deles. O Zanini continua, vem pra cima do Dudaísmo, ele tá levando bastante dano, utiliza seu W, ganha escudo, usa ultimate e consegue finalmente neutralizar esse Volibear do Zanini. Mas enquanto isso, o Flames, o Marsango e o Wilgur estão levando a base da equipe da Enraizada. Já caiu o inibidor do mid, já cai também a primeira torre do Nexus, e eles vêm agora pra empurrar essa rota do topo, Fabrício. É, então... 7 acabou de comprar um quebra-passos ali, agora vai, hein? Agora vai. Ultimate do dia utilizada, tá disparando pra cima da equipe de Pato Branco. Acabou conectando o último tiro aí no Ilgor, mas não causou tanto dano. Consegue recuar sem maiores problemas aí a equipe de Pato. E olha o Marsango no chat mandando um Jungle Gap. Joga e fala? Joga e fala, joga e joga. Pressa! É, velho, azedou pra você, hein, Luluzinha. Não tá tendo pio que segura, hein, cara. 070 aí a nossa Dianinha, 030 pra nossa Ovo Nívia. 1/1/1 do Jim, fazendo o arroz feijão de vó, soltinho bem feito. Opa, o Exile agora vem com o Esfolar, segura o Crystallize, ele já gasta o ultimate, vem pra cima do Exile, mas o Flame está por aqui, causando bastante dano. É enraizado agora. Mas consegue o abate, Cacau vira o foco, vem o Marsango com o flash de ligação das trevas, não conecta. Vem a ultimate agora, segura o Cacau, olha o dano que dá o ultimate do Marsango. Vai segurar, já gasta o ultimate a Lulu, mas é eliminada, tá lendário o Marsango, que gasta a Sampulita de Zônia, compra mais um pouco de tempo vivo, pega a lanterna, consegue sair das habilidades inimigas. Chega o teleporte agora do Zanini, tá correndo, tá com o carburador ligado, e se travou, é porque acabou, hein? Acabou, gente, acabou. Se travou é porque acabou. 1-0 UTF Pato Branco, 1-0 Wataduck White, a UTF Pato abre 1-0 na série. É 1-0 na série aí, bem dolorido. É, Crystallize, take my energy, bebê. Eu vi o quanto você sofreu ali, o vôlei invadindo você, a bot lane com pressão, não tinha muito o que você fazer. E eu ainda vi o Wilgur com essa maldade. O Wilgur que eu vi que é bem maldoso, viu? As duas vezes que eu vi ele abrindo ult, ele esperava os caras bater pra tentar pegar o last hit e não conseguia nem dar assistência. Muito malandrinho. Muito. Malandro. É, velho. Mas mesmo assim, um ótimo trabalho aí da equipe inteira. Marsango meteu muita marra nesse jogo, desfilou no jogo, mas o Exile roubou a cena também, viu, cara? Tirou todas as visões possíveis ali do mapa, conseguiu garantir todas as visões nessa jungle. Pra mim, sinto muito, viu, Marsango? Eu sei que você lançou um 11-0 aí, mas eu vou dar uma moral pro Exile nessa, mano. Vou dar uma moral pro Exile. O Exile realmente jogou demais. Vitória em 23 minutos e 10 segundos aí da equipe de Pato, certo? 11-0-2 do Marsango, 2-1-13 do Flames, e o Exile 1/1/15 com a sentença teleguiada, jogando muito. Eu acabo dando uma moral pro suporte também. E o 080 do Crystallize doído aí, né?
Ah, o Zé, ele sofreu, o menino sofreu. Marçango, não fica nervoso. Esquece de tomar água? Olha aqui, ó, um pouquinho de água. Pra deixar a vozinha ok. E também tem que tomar ele, né? Opa, logicamente, velho. Dá licença aqui que eu vou tomar o padrãozinho aqui de novo. Uma delícia. Red Bull fechadaça com nós aí, tamo junto. É isso, molecada. 1-0. O TF perde Pato Branco. Pera aí que eu tô conectando na partida de volta aqui. Acho que foi. Beleza, já tô no lobby. Já vou invitar o TWTV Xpleber. Uau, é ele mesmo. Marçango, não fique com ciúmes, Marçango. A gente já conversou bem agradavelmente lá na resenha, não foi? Foi o Marçango que eu conversei, não foi? Jogar suporte é muito difícil. Vai pra frente, bota ward, morre e repete. Ó o Marçango aí, cara. Marçango, cara. Cara, você tá criticando o próprio cara do seu time, mano. Mano, é muito fácil tudo, velho. Muito fácil tudo. Vocês jogaram leve. Oi, fala comigo. Por que tem um TWTV no teu nome, mano? Ah, tá. Eu achei que você tava perguntando muito na moral. É a brecha, é o gancho. É a brecha. Aí, Marçango. Aí, galera. Galera aí de Pato, galera aí de Brasília. Sério, eu e o Balsano, a gente faz live na Twitch, segunda a sexta aí, tentando a vida, cara. Somos engenheiros formados aí. Virar streamer, virar Uber, essas coisas. Mano, nosso link tá aí, velho. Tá aí na descrição. Só meter aí, segue aí. Segunda a sexta tem live. Muitos erros e mancadas aí, gente. Tem sorteio também, velho. Vocês não vão se arrepender, não, tá? Segue aí, guys. Segue a gente, por favor. Por favor, gente. Sério mesmo. Todo dia aqui a gente fala, sábado e domingo, falando pra seguir, cara. Por favor, sigam. É isso. Guys, se puderem seguir aí, claro, também agradecer, né, nessa brecha aos nossos patrocinadores, a Piratas aí, por esse produto da mais alta qualidade, faz também pra sua Atlética, é só fechar aí com a Piratas, certo? Também agradecer a Red Bull, dando a energia que a gente precisa aí. Agora acabou. Para! O meu acabou também. Nossa, mas é muito bom de sair, cara. É nice, Red é Bull nice. Também dando a energia que a gente precisa aí pra narrar e no conforto de uma maravilhosa Xister Racer. Xister Racer que vem forte, hein, molecada? Tem regulagem de tudo nessa cadeira, velho. Sério mesmo. Tem regulagem de lado, de frente, de costas. Ixi, moleque. Ô, sério mesmo, gente. Pode comprar. É tão importante quanto qualquer outro item do seu setup, velho. Além de você ficar com as costinhas toda bonitinha, cara. Você não vai ficar um velho cadeirudo. Então compra logo essa Xister Racer que também é qualidade de vida, né, Balsano? Com certeza, velho. E aí, a galera tá trocando uma ideia aqui. A galera ainda não está pronto. Ready aqui. Lança uma cadeira rosa, ó. Minha namorada quer uma cadeira rosa, Xister Racer. Pois é, cara. Xister Racer, se você tivesse uma rosa aí, já comprava logo duas, cara. Comprava logo duas. Que eu compro, ó lá, ó. Alô, XT. Alô, XT. Fica a dica aí, viu, cara? Fica a dica aí do mesmo jeito. Alô, piratas. Vamos fazer roupão, velho. Roupão é o esquema. Tem que fazer roupão. Pessoal já dando ready, vamos ver, tá todo mundo no lobby. As escalações seguem as mesmas aqui? Sim. Segue as escalações mesmas. Seguem as mesmas. Podagô. DG. Piridi. E vamos de game, hein, Fabricião? Bora que bora, guys. Agora a enraizada está do lado esquerdo, agora Pato está do lado direito. Vamos pro segundo game. Tá 1-0 pra Pato Branco. Se Pato vencer aqui, está nas quartas de final. Se a enraizada vencer, teremos terceiro game. Pix e bans da tela pra vocês. E o Olaf já é banido. Marçango não vai jogar de novo de Olaf. Focado mais uma vez a esse ban em cima dele. Não há como voltar. Varus retirado, The Big Ticket zero, deve ser um exímio jogador de Varus aí, porque é mais uma vez banido. Relaxe. Respeitaram o trash do Exile, hein, rapaziada.
Não passou o teste do Menino Exile. Não passou o teste do Grande Menino. O Exile, que fez um ótimo trabalho aí de teste. Não jogará de teste novamente. Não repetirá o seu feito aí com o Mestre das Almas aí, o grande aprisionador de almas, o Ashzinho. A guia bet do jogo passado, vou abrir a desse jogo aqui, peraí. Quem vai ganhar? O TFPRPB. Eles são sábios, perem medo. Enraizada. Bet enraizada. 10 mil, mínimo 10, máximo 200. Criar e iniciar. Apostas abertas. O TFPR enraizada para vocês fazerem as suas apostas. Fiquem à vontade. Banido o Nautilus e a Leona, dois bans focados aí no Cacau por parte da equipe de Pato. Enquanto sai de novo dois bans, o Dir e o Olaf em cima do Marsang e respeitam dessa vez o Trash do Exile. First pick então da equipe da enraizada é a Morgana. Teremos Morgana na selva dessa vez pro Crystallize. Vai mostrando um chaco aí a equipe. A Wataduck, mas levam agora uma Diana para a partida. Teremos agora Morgana contra Diana novamente na selva, mas os papéis se inverteram. A Morgana dessa vez é do Crystallize e a Diana é do Marsango. É isso, velho. Vamos ver se o grande Crystallize consegue reverter a situação aí. Lembrando, tava bem complicado para ele esse último jogo. Tava tendo invade, tava tendo um monte de coisa em cima do menino que não conseguiu jogar, velho. Lembrando que agora a galera da enraizada precisa correr atrás, tá? 1-0 é melhor de 3. Se fizerem mais um pontinho aí, Pato já garante a sua vaga. É isso, e ó, o Marsango aprendeu a apostar, aí sim! Nossa, congratulations, Marsango! Agora sim se aprendeu a apostar depois de ter feito um intensivão de apostas ontem. O menino Marsango agora aprendeu. Aí, gente, fecha numa caixa também a equipe de Pato para as mãos do Flames. A resposta da enraizada é um Alistar e Jinx para essa bot lane. Fortíssimo aí o Alistar, vem com a Jinx, que foi um pouco nerfada, mas continua viável, né? Não é dos mais fortes aí, atiradores, mas continua viável. Jogará contra um Rakan. Teremos Rakan na mão do Exile para jogar de dupla aí com o Flames de Kai'Sa. Esse Rakan que aparece em bastantinho aí, Rakan um pouco menos, Kai'Sa é realmente top pick. Lembrando que o Renekton tá open aí, né, guys? Você vai ter o bando Renekton agora. É verdade, mano, o Renekton tá aberto, a gente sabe que é o top laner aí mais quebrado atualmente do patch. Vem um ban no Malphite, o Dudaísmo talvez deve jogar de Malphite, vem o ban nele. O Renekton, pra vocês terem ideia, o MSI teve 81 jogos, certo? 81 jogos, o Renekton foi banido 64 vezes, cara, e picado 11. Então ele apareceu em 75 dos 84 games, cara. Tá legal. É muita coisa, véi. É game que não para, véi. E dos 81, 77 tiveram o Dir, véi. Nossa senhora, véi. 50 vezes... 50 vezes picado, 27 vezes banido, velho. Isso é louco. É bem forte o Dirzinho aí, velho. O Golzinho aparecendo um pouco menos aqui, né? O Golzinho que vem aparecendo bastante aí em jogos, em campeonato secundário. Que isso? Opa! O Victor e a Oriana foram retirados por parte aí da Umbi, enquanto o time de Pato retira Malphite e também a Seraphine, mais uma vez banida. Vai mostrando uma Kayle agora, mas muda já pro Volibear. Será que teremos Voli? Pra mão do Zanini mais uma vez. Volibear confirmado para a top lane da equipe de Pato Branco. Vai ficar pro Zanini. Vamos ver o que vem pro mid. Retirado o Victor, retirado a Oriana. Retirada a Seraphine, que talvez o VHX jogue. Sobra aí, né? Sobra a Zoe, sobra o Sylas. Própria Syndra vem aparecendo um pouco mais também.
Tem algumas opções aí do meta e também pode trazer o jogo passado. O cara trouxe uma Anivia, não foi de todo ruim. Mostrou ser um bom jogador de Anivia. E pra jogar contra esse Volibear, o Dudaísmo jogará de Camille. Camille para a top lane da equipe da Enraizada. É isso, Camille aí, que também vem forte. Camille Galho, é uma boa escolha. Camille Galho é forte, hein? Tempo que a gente não via aqui, cara. A gente sempre soube desse combo. Todo mundo sabe que é um combo muito forte. Eu acho que vai acabar locando nessa escolha aí. E acaba locando essa escolha enraizada muito bem. Muito bem escolhida aí, essa mid lane da enraizada, velho. É isso. Aparece um Galho pra combar realmente com essa Camille, como você falou. A entrada da Camille com o ultimate do Galho é um combo bem forte. Tejo com o Alistar também é muito bom. Vai mostrando um Veigar agora, mostrou um Vel'Koz, mudou pra Yone, Yasuo aí, o Exile. Vamos ver o que ele vai escolher e fecha num Sylas. O Sylas que é excelente contra Galho também, ele consegue punir muito bem o Galho, consegue roubar o ultimate do Galho e às vezes acompanhar, né? A grande força do Galho é mesmo na parte dos roamings, é ele sair da lane, chegar com a sua ultimate, ajudar o top, ajudar o bot, ajudar numa luta. Mas o Sylas consegue acompanhar também, porque ele rouba o ultimate do Galho e também faz o mesmo papel. Exatamente. Então... belo pique aí do Sylas, velho. E aí, Dani, tudo bem, querida? Então, é o segundo game, cara. O primeiro game aí ficou na mão de Pato. A Enraizada vem com esse all-in aí pra tentar garantir esse empate. Que é, quem sabe, uma possível virada. Mas tá 1-0. Vai aparecer ali em cima quando começar o jogo. Vai estar ali o placar certinho. Mas, por enquanto, 1-0 aqui para a equipe de Pato. E aí, Nesk, gostou dos picks, cara? Eu achei realmente um draft muito bem executado, velho. Fazia tempo aí que a gente não via... Hoje que a gente teve que se deparar com um Singer de suporte. A gente viu um negócio diferenciado aqui hoje, tá, gente? E aí, Dani? Salve! A Dani que é de da Avalanche. É o segundo game. A Pato Branco venceu o primeiro. E agora estamos aí no segundo jogo. Negócio louco, hein? Tá. É, então, que realmente ótimos picks aí. Gostei da resposta do Cyrus. O Kill soltou com o Yasuo era bom. Que o Yasuo é sempre bom, né, irmão? O pão e circo que a gente gosta. O Yasuo é legal. Yasuo é uma delícia de assistir, mas o Sylas também tá excelente, tá ótimo. Então vamos ver aí, promessa. Esse sim promete um grande jogo, velho. Porque de pique tá absurdo, velho. Dois drafts realmente muito fortes aí. Das duas equipes, fechadas as duas composições. A equipe da Enraizada, galera da Engenharia Florestal da UMB, Universidade de Brasília, vem de Jinx e Alistar. Na rota inferior, com um Galho na mid lane, Morgana na selva e Camille na rota do topo. Enquanto a equipe da UTFPR de Pato Branco, a Wataduck White, vem de Kai'Sa e Rakan na bot lane, com Sylas no mid. Diana é a caçadora e na rota do topo temos um Volibear. Esses são os 10 campeões escolhidos para essa segunda partida. Lembrando, tá 1-0 para Pato Branco. Se Pato vence aqui, está nas quartas de final e enfrenta a Avalanche. Se... a Enraizada vencer, abemos terceiro game aqui, né, Fabricião? Sim, sim. Ah, a Dani é jogadora? A Dani é jogadora? É a Avalanche que tem uma mina, né? Era Avalanche e a Yak, né? Yak era a Nanda, que os caras... ah, não é, não é. Eu lembro que, tipo, nas fotos que vazaram dos jogos, tinha, tipo, dois times que tinha uma mina. E que era a Avalanche. Ananda, tudo bem, salve, Tommy. Ô, Tomizinho, tudo bem, meu querido? Agora eu sou diretora da... que isso, hein? Subiu de cargo, rapaz. Saiu do chão? Saiu do chão, foi ao topo ali. Agora lá, agora ela que manda. É. Agora ela que manda, velho. Tá gostando do desempenho da sua Atlética, Dani? Tá pagando os meninos certinho? Só jogador caro na Avalanche, hein? Inclusive, entrei no Discord da Avalanche lá, Dani. Gostei da baderna que rolou. Você perdeu, Balsan. Caiu a internet, a galera mandou o Discord ali. Cheguei gritando lá. É mesmo? Rolou uma rolou uma baderninha muito gostosa, respeitando 1,5 metro de distância e a máscara, mas foi bem legal, velho. Que da hora.
Jogador pra quê? Aí, ó. Que anda no papo. É um Fabrício de distância, 1,5m. É, ala! Ô, Tommy, você tá de sacanagem, irmão. Depois que eu descobri que você tem 1,5m também, nem dói mais, mano. Nem dói. Você é farinha do mesmo saco, velho. Pega calça 38, 1,50 na régua, papai. Bravo, bravo. Isolamento social, guys, please. Um Fabrício. Isolamento social, por favor, mantenha um plebe de distância. Tá louco, Fabrício. Gente, já estamos na tela de carregamento, na loading screen. Nenhuma maestria grande aqui. Tem a Jinx com 87, Rakan com 91. Mas nada, ninguém acima dos 100 mil pontos. Todas as pessoas aí tranquilas, né? Todas pessoas normais, até o que tudo indica, gente. Lembrando, alguém sem skin? Pera aí, deixa eu ver. Morgana sem skin, Alistar sem skin, Camille sem skin. O resto tem, velho, o resto tem. Galera aí, vai que é uma pegada mais faker, né? Uma pegada que não gosta muito. Não é muita pegada esse negócio de roupinhas de jogo de fada. É, tem toda essa questão, né, mano? É, tem toda uma questão sociopolítica aí por trás, né? Galera, lembrando, velho, galera da enraizada, avisa lá o pessoal do Supremo. Se bem que hoje é domingo, né? O pessoal do Supremo não deve estar trabalhando hoje, não. Mas bota lá no telão para Brasília aí que vai ter jogão. Vocês vão ter que correr atrás aí. Galera da enraizada que vem com essa árvore de barba e bíceps aí, muito bem executada. Tem bastante do desenho da enraizada e não é meme, velho. Eu achei bem massa esse desenho. É isso. UTFPR Pato Branco contra a enraizada Engenharia Florestal da Umbi. Tamo aí, tamo na guarda. Aqui rapidinho, né? Já que é, tá aquele Kessers, né? Já tá moscando, tá esperando começar. Já segue a gente aí. O negócio é louco. Gente, segue a gente, velho, por favor, cara. Eu faço dancinha pra vocês, faço sorteio, o Balsano também faz de tudo. Ui, ai, ai. Não é o último confronto do dia, não, Mar. Tem outro confronto ainda. Tem 8h30 ainda. Deixa eu já puxar na tela, já trazer pra vocês. Os jogadores estão surgindo nas suas respectivas bases. Tá aí, gente, já atualizei o placar também porque tá 1-0. Para a equipe da UTF Pato Branco e vamos lá. Brasil! Brasil! Começou a segunda partida dessa MD3 entre a UTF-PR. Opa, o VHG já vai ser pego logo cedo. Não vai deixar nem eu apresentar vocês porque o Igor já vai para cima, causa um pouco de dano, mas já vai recuando também. Começa a segunda partida dessa MD3, valendo vaga nas quartas de final da etapa nacional da WebLOL, dos playoffs da nossa querida WebLOL. Do lado esquerdo dessa tela, o time do lado azul é agora o time da Enraizada, que vem de Dudaísmo, Crystallize, VHX, The Big Ticket e Cacau. Enquanto o time do lado direito, do lado vermelho, é o time de Pato Branco, que vem de Zanine, Marsango, Ilgur Flames e Exile. Tá 1-0 para Pato Branco. Se Pato vence aqui, está nas quartas de final. Se a Enraizada vence, teremos terceiro game e decisivo. Façam suas apostas no exclamação bets. E vambora. Faça sua fezinha aí, gente. Promete esse jogo, molecada. Vamos que vamos. Bora ver aí o que vai rolar. Já inicia a partida. Os dois caçadores aí começando... com a ajuda aí da sua bot lane, né? Começando do lado de baixo do mapa. O Marsango pelo seu buff azul. O Crystallize pelo seu buff vermelho. Já vem aqui no detalhe Zanine contra... Nossa, eu ia falar ajuda aí. Judaísmo? É. O dadaísmo? Isso, é o dadaísmo. Dadaísmo. Dudaísmo contra Zanine. Olha o Igor agora vindo pra cima do VHX. VHX pegou level 2, também pegou level 2 o Igor. Vindo pra cima, consegue causar bastante dano. Ativa o seu conquistador, consegue um pouco de cura, mas apanhou um pouco aí para o Galho também.
Enquanto isso, Exile e Flames botando mais uma vez pressão no Big Ticket e no Cacau. Uma característica muito forte do Exile, aí ele, sempre que vem a câmera pra rota inferior, ele tá à frente da wave de Minions, indo pra cima dos caras, punindo, tacando skills. Exile incomoda muito os inimigos aí nessa fase de rota. Aggressive. Olha o Dudaísmo agora vindo pra cima do Zanini, acaba não conectando o seu E, não consegue aquele atordoamento da Camille. Toma ali uma patada do Zanini e acaba recuando. É isso aí, Dudaísmo aí. Atordoado agora, o Zanini vem pra cima, vai cair o seu E, ganha um pouco de escudo, o Dudaísmo vem. Vai na parede, voa pra cima do Zanini, consegue aquele atordoamento. Vamos ver, tá chegando um gank no top, hein? Tá chegando o Crystallize pra gankar lá a rota do topo. A câmera já vai filmar, o Zanini tá saindo como pode, já passar dentro do Crystallize, gasta o flash, mas toma a ligação das trevas e é First Blood para a equipe da Enraizada, fica nas mãos do Dudaísmo. É, uma bela conexão aí desse Qzinho da Morgana, beleza que tem um hitbox imenso aí o grande Bolivar, mas que bela... Ah, vai ter treta aí, talvez, né? Tava uma movimentação ali no rio, mas acabou não rolando nada. O Zanini foi baitado, né, porque o Crystallize colou nele e deu um hit básico, aí ele insta-flechou achando que era o quê? E aí... Depois o Crystallize só completou com a ligação das trevas. Jogou aquele meio na diagonal ali, pegou no passinho. Sim. O Igor vindo pra cima, a corrente não conecta, o VHX tá aqui, já canaliza o seu provocar, consegue provocar o Igor, devolve bastante dano no Igor, que já teve que tomar um gole ali da sua poção corrupta, senão ia dar problema. Igor agora vira, tenta curar, mas chega agora o VHX, ganha o escudo negro da Morgana, veio pra cima do Igor, teve a posse ali utilizada, ganhou um stack da colheita sombria, o menino Crystallize pra cima do Igor. Chega agora o Marsango, mas é provocado pelo VHX, vem pra cima, causa dano no Crystallize. O Igor também tá por aqui, mas tá com pouca vida, tem que tomar cuidado. Detalhe agora aqui, o Zanini atordoando, vindo pra cima do Daísmo, ele consegue sair, enquanto isso Cacau combando o Flames. O Isaiah vem, levanta esse Alistar. Flames vem, devolve um pouco de dano, mas o Big Ticket tá por aqui, punindo ele também. A briga dos dois atiradores, vem o Zap, mas não consegue desviar ali o Flames, acaba tomando. O Zap da Jinx, ele tem um hitbox meio bugado também, né? Tem, não tanto quanto o do W do Jin, que pra mim é uma das skills mais esquisitas de acertar, mas o Zap Sim. tem um... Negócio estranho. Eu acho que o visual dela é um pouco menor do que o range da skill realmente, tá ligado? Pouquinha coisa. Mas às vezes eu tenho a sensação de estar fora, tipo, visualmente fora do range eu tomo, sabe? Você toma meio de canto, assim. É meio esquisito o visual daquela skill. VHX contra Ilgur no detalhe aqui nessa rota do meio. VHX aí já tá nível 5, logo menos vai pegar nível 6, vai poder ajudar as suas rotas aí com o ultimate do Galho. Chegar voando, caindo de cabeça. De Red Bull já o VHX. É, vai tomar Red Bullzinho quando pegar nível 6, vai ganhar asas, vai sair voando. E é o time da Enraizada que vem e garante o primeiro dragão da partida. Dragão Infernal fica pra Enraizada, né, Fabricião? Fica pra Enraizada aí, Enraizada que vem fazendo um bom early. O Dadaísmo aí, ó, uma referência aí ao... uma parte da artística mais voltada pro vandalismo, entendeu? E tem ali o Volibear exatamente fazendo papel de policial pra parar esse Dadaísmo. Igor tenta um engage, mas é virado agora. O VHX vem, levanta ele. Tá caindo o teleporte, vai chegar por aqui o Dudaísmo. Vai vir pela parede, olha o W do Dudaísmo. Juntamente com o Flash. Força o Flash também do Igor, que sai com o seu feitiço de invocador e fica tranquilo. Opa, VHX tentou, mas já roubou o ultimate ali. O Igor já tem a ultimate do Galho agora pra voar pra alguma rota também o menino Sylas. Enquanto isso, olha o Marsango aqui na parte de cima do rio. Vai cair o time, vai cair dois galhos, hein? É um galho e um Sylas chegando pra luta. Todo mundo levanta todo mundo. O Marsango já leva muito dano, é eliminado. Igor agora vira, elimina o Crystallize. O VHX agora o foco, ele também acaba caindo. Já é double kill do Igor.
Dudaísmo vai tentando correr como pode. Vai ter o cooldown do seu E, vai conseguir atravessar alguma parede, mas é atordoado pelo Zanini! Não consegue sair! Até jogou o seu E pra parede, quase conseguiu, mas no detalhe o Zanini garante mais uma eliminação. São 3 kills para a equipe de Pato Branco, 2 pra mão do Silas. O Igor vai crescer na partida. Começou bem a TF, mas o Igor conseguiu responder muito bem, já roubando esse ult e caindo. Cara, ele tava com um pouco de mana, mas mesmo assim conseguiu fazer um estrago absurdo nessa parte. Olha agora o VHX cancelando o B do Igor. O Igor tava retornando pra base, chegou o VHX só pra incomodar, né? Só de sacanagem. Torneios Fox, Fox no chat. Olá, Torneios Wolf Fox, tudo bem, meus queridos? Salve, salve. Salve, Zaunitas. Estamos aí num 3x2. Estava 2x0 em eliminações para a equipe aí da enraizada, mas o reengage da equipe de Pato Branco foi muito bom. 2 eliminações e 1 assistência nas mãos do Igor, que agora vai poder crescer. O Crystallize está posicionado para um possível gank aqui na rota inferior. Já vem o combo do Cacau. Levantou o Exile. Ele consegue prontamente flechar a ligação das trevas. Rápido no gatilho, o Exile consegue flechar com muita velocidade. Garante aí a sua vida. Consegue sair da ligação das trevas e sai vivo. Sem maiores problemas, o menino Exile. Mas o gank era bom do Crystallize, hein? O gank era bom, tinha aí uma visão do Crystallize. Realmente aí, bem pegados com esse jogo. O Crystallize ainda garantiu o primeiro dragão, né? Tem essa vantagem aí com relação ao Marçan. Os dois jungles estão rotacionando bastante, estão aparecendo bastante pro jogo. Movimentação pro Arauto ali, pegou o Arauto realizado. E pelo Marçan, fala dele. É, Arauto do Vale confirmado, foi feito pela Diana do Marçango, que já entra pra cima do Crystallize. Ele utiliza o escudo negro, vai tentando sair. Ultimate do Marçango, também utilizado o ultimate do Zanini, e é abatido o Crystallize. É mais um abate para o time de Pato Branco. O Zanini trabalha com uma energia. Voltou o Zanini, vem, tapas. Consegue atordoar o Dudaísmo. O Dudaísmo vai recuando pra baixo da sua torre, volta, consegue atordoar o Zanini, devolve um pouco de dano. É a briga dos dois top laners. Teleporte utilizado pelo Galho na rota do meio. Vai chegar o VHX lá pra garantir essa wave de minions. Enquanto isso aqui no bot, alguns pings de a caminho. O Sylas tá descendo. Ele tem ultimate do Galho, será? Não tem ultimate do Galho, tá descendo por aqui. Vai tentar um gank, hein? Tá descendo reto, indo pra cima aqui da botlane inimiga. Vamos ver o que vai rolar. A câmera vem pra filmar o Zanini, batendo no Dudaísmo, devolvendo um pouco de dano. Já tá recuando, já tá voltando pro mid ali. O Igor não achou nada nessa botlane. Uma rotação aí, possivelmente com o bot. Agora vai tá começando a nascer. Ui, a quase que pega o Cacau. Já consegue uma pressão aí, galera de Pato consegue uma pressão nessa bot lane, que é importantíssimo pra esse renascimento do drag. Começa os pings aí, vai ter um furduncim gostoso. É isso, olha o Exile agora. Nossa, a ligação das trevas, o Crystallize passa por dentro do menino. O VHX agora tem que gastar o flash. Tem o Marçango por aqui. Já puxa o VHX com o seu ultimate. Ele é provocado pelo próprio... Olha agora o ultimate, conseguiu sair. Sai vivo o VHX. Mas aí entra o Exile, consegue encantar todo mundo. É empurrado pra baixo da torre, levanta 3 jogadores o Exile. Sensacional o suporte da equipe de Pato. O Crystallize agora é o foco. Tá com exaustão na cabeça, também vai ser eliminado. Já caiu ali pro Marçango. Sobra só o Cacau, que empurra o Zanini pra longe, mas fica no meio de todo mundo. É atordoado pelo Volibear e abatido pelo Flames. 4 abates para a equipe de Pato. Que play do Exile. E play do Exile conseguiu se sair bem aí, mesmo com empurrão. Um empurrão bem executado aí da parte do KKO, mas não foi o suficiente. Conseguiu tirar leite de pedra aí, beleza? Que, né, Rakan também é um bagre muito liso, velho. O cara tem E, tem W, tem E de novo. O cara consegue escapar, mas, cara, levantou esses 3 jogadores que foi importantíssimo pra essa play. Sim.
O Arauto do Vale foi invocado na rota inferior, a torre caiu. É first break pro time de Pato, que garantiu também esse dragão infernal. E a alma da partida será do oceano. 1-1 em dragões. Dragão infernal para a equipe de Pato Branco, que também garantiu a primeira torre da partida. E nesse momento, tá muito forte a equipe de Pato. Você vê ali um Sylas 2/0/3. Uma Kai'Sa 2/0/2. É. Marsango 2/1/4. Rapaz. O Rakan jogou e jogou muito. Mais uma partida com o Exile sendo muito impactante no jogo, né, cara? Tá mandando muito bem, conseguiram essa pressão, conseguiram virar esse start que a princípio tinha sido da equipe. Olha o Marsango vindo pra cima do Crystallize, é atordoado pela ligação das trevas, mas o Crystallize teve que gastar o flash, tava chegando o Exile por ali e quase que o caçador da enraizada é abatido mais uma vez. O Marsango veio pra cima, não queria nem saber, acabou sendo enraizado pela ligação das trevas, mas virou, puxou com o ultimate. É, teve que gastar o flash e o Crystallize, senão era já pra base, né, cara? E olha o Wilgor agora vindo pra cima do VHX, consegue atordoamento, é enraizado pelo Glass Eterno, VHX vira pra cima, tá caindo o teleporte, vai chegar o Dudaísmo também pra luta, vai pular, o Wilgor gasta o flash, Dudaísmo rouba, o Wilgor rouba o ultimate do Dudaísmo, vamos ver, chega o Super Mega Missu da Morte e garante o abate! Eliminação nas mãos do Big Ticket, é neutralizado o Wilgor. É, belo tiro aí do The Big Ticket, que tá mostrando que também que é jogo. Tá mantendo um farm bom, tá com farm em dia, 115 de farm, empatadíssimo com a Kai'Sa aí, garante agora sua primeira kill. Vamos ver se ele vai conseguir pegar alguma coisa com essa kill. Velho. Olha, Cacau é atordoado pelo Zanini, tem a marca do Marsango também, ele vai entrar, vamos ver, tá marcado o Cacau, pode pular, vem o teammate do Zanini, chega o Exile, encanta também o Big Ticket, tá com o Incendiar ticando e é deletada, Jinx! A eliminação fica com a Diana do Marsango. E o time de Pato Branco vem empurrando essa rota do topo, que é garantir a CT2, né, Fabricião? Garantir a T2, mais uma vez um bom start do Exile. A Jinx bate ali, não consegue causar dano no Zanini, não consegue causar dano em ninguém, apesar de estar um pouquinho forte, garantindo os CS ali em dia. Uma kill que ela conseguiu pegar aqui, aquele neutralizadinho. Mesmo assim, velho, a equipe de Pato tá bem na frente, consegue essa pressão em todas as T1s aí do mapa, agora pega a T2 do top, tá complicando aí, velho, e complica mais uma vez a situação do jungle Crystallize. Detalhe, velho, muito bom aí a rotação que a equipe de Pato tem, esquisito de conseguir a pressão da jungle inimiga e punir o jungle inimigo até o talo, cara. O Zanini sai muito bem junto com o Marsango. O Rakan também, o Xayo sempre tirando as visões ali, realmente eles conseguem punir muito bem essa pressão que eles têm no mapa. Sempre invadindo, conquistam toda a visão de dentro da selva inimiga, vão lá, punem o Crystallize, punem alguém que tá de passagem ali na selva inimiga. Time de Pato Branco dominando a selva aí da enraizada. O Marsango agora vai correndo. Já tá com seu quem vira, utiliza seu ultimate. Toma muito dano o Crystallize. Chegou o Flames com a ult também e já está enfurecido o Marsango. O Cacau agora fica no meio de vários jogadores. Vai recuando como pode. Vai tentando sair, mas é double. Kill do Marsango. Mais uma eliminação para o caçador da equipe de Pato Branco. O Igor agora tava de passagem. Consegue o atordoamento em cima do Dudaísmo. Ele utiliza sua ultimate. Vai cair o galho e o Super Mega Missus da Morte. Mais uma vez abate o Igor. Gasta o flash agora o Zanini. Vai bater em retirada. Bate o Pinstor e consegue sair fora. Vem o Exile agora encantando todo mundo. O Flame está aqui batendo muito. Mas é dominando o Marsango, consegue mais uma abate também o Zanini, já tá com exaustão na cabeça do Big Ticket, correndo como pode, e é Killing Spree do Flames, mais eliminações na mão de Pato Branco, cai mais jogadores, caíram 4 dessa vez, na real morreu todo mundo, só que um em cada hora, né? É, morreu geral, um em cada hora. Eu acabou não sendo Ace, mas... Como não sendo Ace, mas cada um morreu num momento, caiu todos os jogadores, fight muito boa pra Pato Branco, que mais uma vez abre uma vantagem larga no placar de abates, 15-5. Tá quase em 10 mil de ouro a vantagem, hein? 8 mil nesse momento. 10 mil de ouro em 17 minutos é extremamente pegado, né? Picadíssima aí a situação agora pra enraizada, acaba ficando bem atrás aí no ouro.
A Lies tenta farmar ali a jungle dele, vai ter esse dragão. É bem possível que a... Não sei, a galera da enreazada tá se movimentando pra esse dragão, velho. Se eu fosse eles, eu garantia essa T1 do mid aí e ficava quietinho. Zanini se movimentando, tá vivo o próximo dragão na partida. Pode ser o segundo pra uma das duas equipes e quem quer esse objetivo, quem tá posicionado ali é Pato Branco. Tem o Arauto do Vale nas mãos do Marsango, ele pode utilizar na rota do meio pra pegar pressão, mas entra agora com o teammate, puxa dois jogadores. Entrou o Exile, encantando todo mundo, já segurou o Big Ticket, Cacau agora tá por aqui. Abriu o ultimate o Crystallize, consegue segurar o Zanini, mas ele leva muito dano e é deletado. Invencível o Marsango, entrou agora ele mais uma vez, mas acaba recuando, não consegue achar mais nenhum abate, acaba caindo somente o Crystallize, mas o Big Ticket sai com pouquíssima vida. O Arauto do Vale é utilizado, mas antes disso, a T1 já tá no chão. O foco agora vai ser a T2, vai vir a cabeçada do Arauto do Vale, tá todo o time de Pato Branco por aqui. Consegue empurrar, o Igor entra. Teve umas skills ali também do Marsango utilizadas. Vai ter a cabeçada do Arauto também na torre do inibidor. A investida de Pato Branco continua. Rolou a cabeçada do Arauto. Essa torre do inibidor já tá com pouquíssima vida. E eles agora vão recuando, se movimentando em direção a esse dragão que tá vivo. Mas olha o Marsango, parou, entrou, veio pra cima do Cacau. Vai ser empurrado, mas entrou todo mundo. Chegou o Exile, chegou também o Wilgor, agora entrou o Zanini com o ultimate, tá correndo como pode o Dudaísmo, com incendiar na cabeça, já é double kill do Flames. Big Ticket vai correndo, mas é atordoado pelo Zanini, gasta o flash, entra pra dentro da torre, mas olha, o Zayo levanta os dois! E o Wilgor garante o abate em cima do Big Ticket, mais uma vez o Rakan segurando todo mundo! E é Ace, na verdade não, porque o Crystallize já nasceu... Mas mais uma vez, a equipe... Olha, agora o Wilgor acaba não conectando a corrente. Vem o Zanini correndo, mas desiste, vira no inibidor. Ele já destrói essa T3. Querem super minions na rota do meio. Tá derrubando esse inibidor. Vamos ver, tá caindo e vai ser confirmado. Opa! Super minions na rota do meio. Vantagem para Pato Branco, que agora sim está se movimentando em direção ao dragão. Bem, equipe de Pato, mais uma vez, garante um semi-ace aí, em cima da equipe da Enraizada. Pra garantir esse dragão agora, tem tudo pra fechar o game aí nos próximos minutos. Dragão confirmado, é dragão do oceano para a equipe da UTFPR de Pato Branco. 2-1 em dragões nesse momento, olha o Marsango posicionado, teve a lente utilizada pelo Cacau, já descobriu que tinha um presentinho dentro da moita, era uma Diana, Diana essa que tá 7/1/8, forte demais, participou de 15 dos 20 abates aí, o menino Marsango. E olha o vôlei também, 18 participações de 20 abates, 4/1/14 o Zanini. O Zanini vem muito online nesse... Barão Nashor tá vivo, ele surge em 20 minutos, olha, ele tá caindo o teleporte agora, vai chegar o Zanini nessa moita, entrou também o Exile. Enquanto isso, os dois outros jogadores, que é o Flames e o Marsango, estão fazendo o Barão Nashor. Ele surge aos 20 minutos, e aos 20 minutos e 20 segundos já foi iniciado, e aos 20 minutos e 40 segundos já é de Pato. Mais uma vez o Barão é prontamente feito, na partida passada eles fizeram a mesma coisa. O Barão surge aos 20 e antes dos 21 já é garantido por Pato Branco. Barão Nashor pra eles com 20-5 no placar de abates. E agora a vantagem de ouro já ultrapassou os 10 mil, hein? É, vantagem de ouro vem complicando aí. Pegaram esse buff do Barão. Vão tentar fazer um empurra-empurra nessa rota do topo. Já tem os super minions da rota do mid. Pra fechar o game aí, galera de Pato. Nossa, olha o quê? Do Marsango que bateu no Crystallize, ele tomou uma skill e já teve que bater em retirada ali. Meu amigo, que tá batendo esse Marsango, rapaz. Cacau agora é levantado pelo Exile, tá chegando por aqui o Zanini também. Vai ser provocado pelo VHX, mas vem, atordou o Cacau. Ele já abre o seu ultimate pra aguentar um pouco mais de dano. Enquanto isso, a T3 do top já caiu. Torre do inibidor do topo destruída. O inibidor agora vira o foco, vai ser destruído também. Temos super minions na rota do topo para... a equipe de Pato Branco, que vem agora se movimentando, andando em direção ao mid, entrou o VHX, levantou, consegue provocar apenas o Exile. O Exile consegue sair sem maiores problemas, não utilizou agora seu ultimate, né? Na entrada do VHX ele gastou a sua ult. E agora o time de Pato Branco vem se movimentando para essa rota inferior, querem a CT3, o bot também. Querem destruir toda a linha de torres da equipe aí
da enraizada. O Zanini vem, é provocado, mas entra, leva muito dano, enraizado pela ligação das trevas, tá levando muito dano, usa ultimate de forma defensiva, acaba recuando, vem Super Mega Missão da Morte, não consegue achar nenhuma eliminação. O Marcelo tava embaixo da torre, já gasta seu ultimate, puxa pra dentro do Daísmo e ele consegue o abate. Marcelo cura um pouco com esse abate, acaba não sendo abatido, mas o time de Pato Branco tem pouquíssima vida. O Wilgor agora vira, e a entrada da equipe de Pato mais uma vez, o Glace Eterno segura dois jogadores, já é lendário o Marsango, cai o Galho, cai também o Alistar ali, para o Flames que está invencível. Sobra apenas o Crystallize e o Big Ticket vivos, que já estão batendo em retirada, já estão dentro da base, correndo para segurar aqueles Super Minions entrando pela rota do meio. Enquanto isso, essa T2 do bot vai ser destruída, já está no chão. É 8-0 em torres para a equipe de Pato Branco. Eles vêm em direção à base da equipe, está enraizada mais uma vez. Essa T3 vai ser destruída, torre do inibidor da rota inferior já cai. O foco agora é também o inibidor, e o Marsango já vem causando muito dano para cima do Crystallize, que utiliza o escudo negro, ganha mais um pouco de tempo vivo, já reviveu o Cacau, já reviveu também o Dudaísmo. Vai nascer agora o VHX e vai bater em retirada a equipe de Pato Branco. Mas nesse momento, todos os inibidores estão destruídos aí da equipe da enraizada. É, então, velho, galera de Pato realmente dando uma aula aí de maturidade. O pau do Dudaísmo vindo pra cima do Desire, ele teve que gastar seu ultimate, ganha velocidade de movimento, acaba encantando o Dudaísmo e consegue sair vivo. Rapaz, céu, preciso respirar, hein? Respira aí então, que a gente vai a uma análise aqui, fria e crua, frio e calculista, essa galera de Pato. Os caras realmente não brincam em serviço, os caras vão lá, quebram um top, vão lá, quebram um bot, em vez de avançar aí, tentar esse GG direto, tem o pé no chão de dar o reset, de pegar e comprar, itemizar em cima dessa grande luta, essa última grande luta que eles conseguiram pegar uns abates e agora sim vim pra fechar o jogo. Sem o buff do Baron, mas com o buff dos três inibidores. Os Vikings aí, a galera já esperando o inibidor do mid renascer pra eles quebrarem. O inibidor vai surgir e já vai ser instantaneamente quebrado. Ó, nem deu, apareceu na tela o aviso que surgiu, já tá destruído novamente. 23-5 em abates. Já estamos chegando na marca dos 25 minutos de partida. O ouro já ultrapassou bastante ali os 10 mil de ouro à frente, a equipe de Pato. E a entrada do Zanini. Chegou também o Wilgor. Vai estourar a última luta. Pode ser a última da partida. É levantado o Big Ticket. Tem que recuar com o flash para dentro da base. Enquanto isso, o Marsango é lendário. Já cai também o Galho ali para o Flames. O Flames garante mais uma. Já é double kill dele. O Dudaísmo é atordoado pelo Zanini. Gasta o flash, vai tentando recuar, mas vai levando bastante dano. Vamos ver se é eliminado. Acaba não caindo, mas cai a primeira torre do Nexus. Cai também a segunda. O Nexus agora é o foco. E a equipe da UTFR de Pato Branco, a Watadank White, carimba o seu passaporte nas quartas de final dos playoffs do Nacional da WebLOL, Fabrício. É isso, gente. Andaram muito bem aí a galera de Pato. Quentíssimo, galera de Pato. Quentíssimo, cara. O MVP dessa vez vai pro menino. Pronto, Marsango. MVP pra você, cara. Conseguiu entrar nas lutas aí. Conseguiu resetar as lutas. Puxando muito bem as fights do menino Marsango. É, F? Por que F? Ah, tá. Só porque o time perdeu. Achei, né, que o Balsano tinha caído de novo. Cara, realmente, parabéns aí à equipe do Centro-Oeste. A equipe aí de Brasília fez uma ótima atuação nessa Web League. Um adeus pra vocês, infelizmente, cara, foi um prazer, a primeira narração que a gente tem o prazer de fazer de vocês, mandaram muito bem, chegaram muito longe, e agora quem tá online continua sendo a galera da UTFPR aí, Marsango, MVPzinho, 9-1-12, fazendo um belo trabalho com essa Diana, velho, dois jogos seguidos aí, muito bem executados pelo Marsango, e o Exile também quase roubou, cara, a galera inteira da Wide mandou muito bem, velho, o Atadux, quer dizer. É isso. O Jair falou F for Nordeste, Norte e Centro-Oeste. O Centro-Oeste ainda tem um representante que joga às 8h30. Comp da Federal de Berlândia, com o Pufo. Então. Cara, é o que eu e o Balsano a gente tava analisando. Foi muito massa ver esse macro game da equipe de Pato. A galera conseguiu pegar essa. Oi? Ah, você falou da equipe Centro-Oeste lá. Deixa eu pagar aqui. Ah, eu falei que tem mais um do Centro-Oeste ainda. O Berlândia não é Sudeste? Puta, acho que é, hein? Nossa, eu fui muito burro nessa.
Ah, você falou que era Uberlândia? Nossa, eu falei que Uberlândia fica no centro-oeste, irmão. Não, oh, você tá... Você... vamos estudar aí o mapa mundi. Meu Deus, não. Galera, na moral mesmo. É, my bad. É, foi embora. Guys, eu sei onde fica o Uberlândia, tá? Pode ficar tranquilo. Ourinhos fica onde? Minas Gerais? Não, fiquei em São Paulo. Cara, complicado, às vezes acontece, tá? Pode voltar, bolsa, não pode voltar. Voltei. Perdão, gente, sequelei total. Desculpa. Só encerra. Não. Sequelei. Já live. Verdade. F Centro-Oeste, Norte e Nordeste aí. Tá suave. Ó, guys, só falta um jogo, só falta uma oitava de final, que vai rolar aqui às 8h30 da noite, tá? Então, repassar os confrontos pra vocês. Unesp Bauru venceu a Unesp Botucatu, está nas quartas de final, venceu por 2-0, está nas quartas de final contra a UFSC, a TCTC Krakens, que venceu os Bulldogs da UFRJ por 2-0. Então a primeira quarta de final, UFSC contra Unesp Bauru. A outra quarta de final foi decidida agora. Pato Branco vence por 2-0 em Raizada e a Falcão Storm venceu por 2-0 os Camaleões Furiosos da Atletiak. Então a outra quarta de final, Falcão Storm contra Pato Branco. Essa parte de baixo aqui da chave. Na parte de cima da chave, temos a UAS Devils ao TF de Campo Mourão, que venceu por 2-1 a URCS, e a Avalanche, o TFPR de Curitiba, que venceu por 2-0, direito em, a gente viu hoje mais cedo. Então, a outra quarta de final, UAS Devils contra Avalanche. E a UFSCar Fire venceu por 2-0 o Manguezal ontem, vai jogar contra o vencedor de UTFPR Toledo e Computação da Federal de Berlândia da região Sudeste, beleza? Isso vocês vão assistir aqui na live às 8h30 da noite. Tá aí, ó, na tela pra vocês. Já tivemos a UTFPR de Curitiba vencendo direito em por 2-0. Agora tivemos a UTFPR de Pato Branco vencendo a Enraizada por 2-0. E depois teremos a UTFPR Toledo jogando contra a CompuFo. As duas UTFs que apareceram aqui na live ganharam de 2-0. E a UTF Toledo? Como será que vai ser contra a CompuFo? UTF Toledo vai conseguir repetir aí a história da UTF, que tá mandando muito bem aí, apresentando a UTFPR aí, cara. É isso. Guys, encerrado mais um jogo então, o próximo é 8h30 da noite, UTFPR Toledo contra a Computação da Federal de Berlândia, contra a CompuFo, certo? Conto com todo mundo aqui assistindo, muito obrigado pela participação, equipe aí da Enraizada, prazer imenso, certo? Ter vocês aqui na nossa competição. Não só vocês, mas todo mundo do Centro-Oeste, todo mundo da UMB. Galera bem da hora. A gente viu aqui a Polarizada, a Enxurrada, a Olímpia. Agora vocês apareceram aqui nessa stream. Sempre times muito bons. Vimos que é uma conferência que tem aí muito potencial. E tenho certeza que podemos contar com vocês na próxima WebLaw, beleza? Meus parabéns de verdade. Vocês são um time muito zica. Chegaram até aqui, já são vencedores, velho, de ter chego no playoffs, de ter jogado bem. Então, ó, meus parabéns de coração aí à Enraizada e Pato Branco aí, meus parabéns pela classificação, jogaram demais. Marçango aí no chat. 3 UTF nas quartas já? Tem 3 ou falta... Já tem 3 nas quartas? Já tem 3 nas quartas, tá certo? Pato Branco, Avalanche e UAS Devils. Se a UTF Toledo classifica... Das quartas de final, teremos 4 times da UTFPR aí, ó. Vamos ver. Tem que ver as 8h30 pra ver se isso aí vai acontecer, mano. Mas já tem 3 UTFPRs aí. Ah, tem 3 e pode ter 4, exatamente, velho. Parabéns, então, ao UTF Pato Branco. Jogaram demais. Mostraram ser um time gigante aí que pode chegar e tá vindo pras cabeças, certo? Vão ter agora uma pedreira pela frente, que é a Falcão Storm. Mas tenho certeza que vocês vão aí jogar, né? Vai ser um baita de um jogão, hein, Fabrício? A gente viu aqui, Pato que jogou, a gente viu com o strongside gigante ali deles, é a bot lane, né? O Exile jogando muito bem, o Flames também. E o caçador deles, o Marçango, também muito bom. E lá na Falcão tem o Challenger dos caras, é o suporte. É, o Django, o Tactician também muito bem. Então, cara, ansioso pra ver esse jogo aí, hein? Ó, o Marçango tá falando que vão fatiar já. É, velho. Vamos ver, espero cenas do próximo capítulo aí. Gente, então é isso, 8h30 a gente tá de volta. 8h30, né? 8 horas. 8h30 é o jogo,
8h20 a live já estará online, velho. É só colar aqui, certo? Claro. Muito bola, gente. Agradecer mais uma vez os nossos patrocinadores oficiais. A Piratas forneceu essa peita aqui da melhor qualidade, certo? E faz uniformes para a sua Atlética com a melhor qualidade disponível no mercado, certo? Piratas aí, ó, é só escanear o QR Code lá, fazer o seu orçamento. Compras acima de R$1.000, você leva de graça um bandeirão 2x3. Agradecer também a Xter Racer, vocês estão vendo aqui essa cadeira maravilhosa, confortávelzíssima. Xter Racer, as cadeiras com o melhor custo-benefício do Brasil, as melhores cadeiras gamer do país, são na Xter Racer, também tem tapete, também tem mesa, os caras são os melhores, tem o cupom WEBOFF. Escaneie o QR Code, vai lá, garanta sua cadeira com 10% de desconto, utilizando o cupom WEBOFF. E também a energia deles, né? Que tá aqui, os melhores... É, the bests aqui, guys, the bests. A Red Bull tá fechadaça com a gente também, trazendo a energia que a gente precisa pra narrar esses jogos incríveis dessa oitava de final aí do Nacional da Web, beleza? Então, Red Bull fechadaça com a gente, dando a energia que a gente precisa. Voltamos às 8h30, não percam, vai ser mais um jogão com o Bufo aí contra o UTFPR Toledo. Então, ó, fiquem ligados, hein? Até mais, gente. Obrigado. Até 8h30. Mais, gente. Tchau. Valeu, velho.